Alô, Rio Verde, 7 de outubro, vote para vereador Roberto Dias, número 13626. Roberto Dias, pra vereador. Alô, Rio Verde é um homem de valor, um candidato certo, amigo do povão. Alô, Rio Verde, preste muita atenção. A cidade precisa de um homem humilde e trabalhador. O Roberto é honesto, é um homem certo pra vereador. 7 de outubro, Rio Verde vai votar. 13626 pra cidade melhorar. Na saúde, lazer e educação, Roberto é um homem certo, ele é a solução. 7 de outubro, Rio Verde vai votar. 13626 pra cidade melhorar. Na saúde, lazer e educação, Roberto é um homem certo, ele é a solução. Vote nele, vote nele, vote nele, vote nele, vote nele, vote nele, Alô, Rio Verde, 7 de outubro, vote para vereador Roberto Dias, número 13626. Roberto Dias, pra vereador. Alô, Rio Verde é um homem de valor, um candidato certo, amigo do povão. Alô, Rio Verde, preste muita atenção. A cidade precisa de um homem humilde e trabalhador. O Roberto é honesto, é um homem certo pra vereador. 7 de outubro, Rio Verde vai votar. 13626 pra cidade melhorar. Na saúde, lazer e educação, Roberto é um homem certo, ele é a solução. 7 de outubro, Rio Verde vai votar. 13626 pra cidade melhorar. Na saúde, lazer e educação, Roberto é um homem certo, ele é a solução. Vote nele, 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 vote nele.